No vídeo de hoje, do Fichário Online de Dança, falaremos sobre o cavalheirismo da dança de salão. Existe uma grande diferença entre balada de dança e baile de dança de salão. Num baile tradicional, nós sempre iremos até a mesa onde a dama está. Faremos o convite e, caso ela aceite, iremos com ela até a pista, posicionando sempre no melhor lugar, sempre percebendo se não tem ninguém em volta que pode bater com a gente, e isso não vai ser legal, ok? Feito isso, partiremos para o nosso posicionamento de braço, conduzindo a dama sempre no sentido anti-horário, que, aliás, é tradição da dança. Lembre sempre, ouvido na música e o coração nos pés, ok? Ao finalizar, faça uma belíssima pose. Sempre um muito obrigado é extremamente bem-vindo, ok? Vejo vocês até lá. E olha só, se a dama quiser, ela pode sempre pedir mais uma dança. O importante, é claro, é a gente ser feliz. Nos vemos no próximo vídeo!